Fuja da rotina. Transforme todos os seus dias em fim de semana e viva com muito mais diversão. Venha ser feliz aqui. Se é para se divertir, que seja no melhor. Conheça o Renaissance. O melhor 3 quartos com suíte e varanda gourmet da categoria. Com clube privativo e diversos itens de lazer. Realização FFB. Visite o decorado no local.